Fala galera, Felipe Rocha falando aqui, temporada de pesca. Hoje eu tô aqui com a camisa do nosso grupo, uma camisa nova, chegou hoje, peguei hoje, tá? Acabei de chegar da confraternização e já vou colocar um vídeo aqui pra vocês, tá galera? Hoje eu vou ensinar pra vocês a como fazer um passaguá pra pegar peixe e agulha. Eu vou falar o material que vai precisar, tá? Ó, vai precisar de um tubo de alumínio. A espessura que eu achei legal foi essa aqui, tá? Olha aqui, eu não sei que espessura é essa, não lembro, mas ele tem 2 metros, tá? 2 metros de comprimento, tá? Porque quando a gente dobrar, ele vai ficar assim, ó. Beleza? E ainda tem a dobrinha aqui de baixo. Eu quero ela grande, então eu quero desse tamanho aqui. O que foi que eu utilizei para dobrar, galera? Uma janta de bicicleta. Essa janta aqui tem a redinha aqui, é de pegar psirica, mas enfim, isso não vai fazer diferença, tá certo? Eu vou precisar também de um bastão, de um cabo, pode ser de alumínio também, pode ser um cabo de vassoura, pode ser. Eu aconselho que seja de alumínio porque é leve. Isso aqui é de alumínio, era de um outro passaguar que eu tinha, tá? Ele aqui, ó, ele é retrátil. Então, ou seja, esse aqui tem 3 seções, eu posso regular o tamanho, tá? Que eu desejar. Por isso que eu estou fazendo ele com esse cabo aqui. Mas você pode fazer ele fixo. Vamos precisar da malha, da rede, certo? Isso aqui é uma malha de tarrafa, malha 12, tá, pessoal? Malha 12, fio 25, tá? Olha aqui, ó, pontinha do dedo, ó. Não passa, o dedo medinho não passa. Vocês vão segurar aqui com a mão e vão dobrando ele, ó. Ó. Vai dobrando, cara, ó. Vai dobrando. Vai dobrando. Vai dobrando. Vai dobrando. Até encontrar o outro lado. Ó. Chegou aqui do outro lado, ó. Ele já tá mais ou menos assim, né? O que eu vou fazer? Essa parte aqui foi pela qual eu comecei. Eu vou pegar um forca-gato, vou passar aqui e vou prender ele aqui assim, ó. Ó. O segredo tá nessa última dobrinha aqui, cara, ó. Ó, você puxa aqui aí, prende. Então, galera, qual é o próximo passo agora? A gente vai utilizar uma chave de vela. Ó, o nosso aro tá mais ou menos assim, ó. Certo? O que é que eu vou fazer? Eu vou utilizar a chave de vela nele mesmo aqui, ó. Eu vou dar uma distância de mais ou menos uns 4 dedos, sei lá. Deixa eu medir aqui. Essa marquinha aqui, beleza? Eu vou pegar aqui e vou dobrar o nosso aro aqui, galera, ó. Beleza? Da mesma forma, eu vou fazer aqui do outro lado. Eu acho. Só isso, galera. Vamos focar aqui. Focar aqui, tá pronta a nossa tikuca. Quando a gente juntar aqui, vira um aro perfeito. Aí, galera, ó, certo? Ela vai ser colocada dessa forma aqui, ó, e vai ficar dessa forma aqui, ó. Entendeu? Olha o tamanho desse passaguá, cara. Aí, o que acontece? Você pode passar a rede, ó. Pega o começo aqui da rede, ó, tá? E você pode ir passando por dentro. Então, galera, eu vim aqui para dentro de casa porque aqui fica mais fácil de mostrar para vocês como é que eu estou fazendo, tá? Ó, dessa forma aqui, ó. Eu não vou costurar, eu vou passar o próprio cano pela malha. Tá? Então, eu vou pegar a última malha aqui, ó. Um para lá, um para cá, um para lá. Vou pra cá.
Parece que foi feito para aqui, viu? Olha aí, galera, como é que vai ficar. Você perceber que ele tá aquele funil, ó. Mas depois que fechar aqui, cara, eu quero ele assim, ó. Eu quero ele fundo, assim. Eu quero ele dessa forma aqui. Tá? Ó, dá pra ver? Pronto. É essa forma aqui que ele vai ficar. Esse é o jeito que eu quero ele, ó. Aqui, pra mim, tá perfeito, ó. Só isso. Vou amarrar aqui, dar o ponto. Pronto, galera. Aqui já passei. Tá? Aí agora, o que a gente vai fazer? A gente vai colocar ele aqui, ó. Beleza? Tá? Pra fazer isso, eu vou utilizar de novo um enforca-gato. Presa com enforca-gato. Beleza? Dá pra pegar, galera? Dá pra ver aí direitinho? Ó. Ele vai fazer amarração com linha, tá? Ou cordão, aí vocês quem sabem. Então, galera, eu vou estar usando essa linha aqui, ó. Esse multifilamento, tá? Você pode estar utilizando sei lá, uma linha de seda, um nylon seda, um nylon de reducho. Tanto faz, cara. Eu vou usar isso aqui porque é o que eu tenho aqui. É o mesmo que eu uso para fazer meu suporte hook. Então eu vou utilizar esse porque é isso que eu tenho. Tá? A gente vai amarrar aqui, ó. Aqui é a amarração, como vocês podem ver, coloquei uma colinha aqui daquela super bonde só para segurar. Foi pouco, só foi nos cantinhos aqui, passei assim. Também não é para ficar tão bonito, não precisa, é só para ficar seguro. Aí agora eu vou fazer o trabalho de resina. Aí, galera, vocês vão precisar disso aqui, ó. Resina, essa resina cristal, tá? Vai dar um acabamento mais, um acabamento melhor para a peça, vai ficar mais bonito. Catalisador, uma espátulazinha, pode ser uma colherzinha de sorvete, alguma coisa só para mexer. Uma vasilhazinha de plástico para você preparar e uma balança para você saber a quantidade aqui, o percentual de resina que você está botando de catalisador. Mas galera, de boa mesmo. Nem precisa, pode ser até no olho mesmo, tá? A balança não é tão necessária não. E aí, galera, vou pegar aqui, ó. Derramar mesmo. Cara, eu não vou fazer um trabalho, tá ligado? Não, pô. Precisa não, pô. Aqui, ó. Vai passando. Vai passando aqui. E aí pode fazer com resina de laminação também, tá? Eu escolhi a cristal, velho, porque o efeito que vai dar aqui vai ser um pouquinho melhor. Só questão de estética, vai ficar transparente, né? Então em tudo que vai ficar transparente, vai ficar mais bonito, mas se não fosse isso, não faria diferença não. Aí, ó. Tem gente que tem uns suportezinhos de vara. Aí eu não tenho, vou ficar manobrando aqui, velho. Beleza? Por isso que eu botei uma quantidade bem maior de catalisador. Peça aquele motorzinho, aí eu ia botar pra ficar girando aqui, ó. Tá? Como eu não tenho, mostra aqui. Eu tenho que ficar girando aqui, ó.
como ficou aí, ó, pra vocês darem uma olhada. Beleza? Aí ainda vai secar. Tá um pouco liguento ainda, mas eu fiquei rodando aqui, rodando, ó, o acabamento que dá. É, eu não fiz bem feito não, cara. Eu fiz, você pode ver que a amarração de cima aqui não ficou tão legal como deveria. Aqui embaixo eu já dei mais uma caprichada. Ficou bem juntinho, tá vendo? Mas, cara, não é pra vender, é pra usar. Acho que tá no jeito. Ficou do jeito que eu queria. É o que tá valendo. Certo? Aí aqui na redezinha é só fechar a costura dela e tá pronto. Beleza? Espero ter ajudado vocês aí. Forte abraço aí a todo mundo. Valeu!